prontinho, meus amores. Eu prometi pra vocês que ia trazer, né? Aí, tá aí, feitinho, né? O nosso mousse de maracujá. Que o povo, né, tem ditado dizer que é um pudim de geladeira. Não é mousse. Tá aqui. Esse daqui foi um pouco que eu deixei que sobrou, né? Que não coube na forma. Eu coloquei aqui. Minha sobrinha lindinha já está aqui com a colherzinha, ó, preparada, já está comendo. Aí, aqui está o bolo, gente, que eu fiz. Meu Deus, tá uma bagunça aqui em cima da mesa, porque minha mesa ainda falta trazer para essa casa, né? Aí tá a mesa só bem pequenininha. Me dá aqui, minha sobrinha. Pronto, tá assim, gente. Olha, pra vocês só ver, ter uma ideia. Ó pra aí, meus amores. Ó. Ó, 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 ó.